O secretário de Fazenda do Estado do Piauí, Rafael Fonteles, já está sentado na cadeira de governador. Isso com 2 anos de antecedência em relação às eleições de 2022, quando se vai definir os próximos governadores e o próximo presidente da República. Bom, esse é o tema que nós vamos desenvolver no vídeo hoje aqui. Eu gostaria que você deixasse o seu gostei, se inscrevesse no nosso canal e ativasse as notificações do sino, tá bom? Vamos lá então para o nosso tema de hoje. O secretário de Fazenda, Rafael Fonteles, ele é considerado um garoto prodígio, sobretudo no campo da matemática, se formou muito cedo, foi empresário muito cedo. Eu tenho uma teoria particular sobre o fato dele ser um garoto prodígio. Eu acho que não procede, é apenas a propaganda do governo, como sempre. Caso contrário, não estaríamos atolados até o pescoço no endividamento do Estado. A única coisa que ele fez ao longo do seu período como secretário foi ativar o endividamento e ganhar muito dinheiro através das empresas que ele mantém, ajudando também os seus amigos pessoais, como é o caso daquele jovem Felipe Machado, de quem já falamos aqui no canal, que é um verdadeiro Ronaldinho dos negócios aqui no estado do Piauí. Bom, os dois juntos, com as suas respectivas empresas, nos últimos 4 anos tiveram um faturamento de quase 60 milhões de reais. Apenas o grupo empresarial, comandado pelo secretário de Fazenda, Rafael Fonteles, faturou 36 milhões e 600 mil reais, é o chamado Instituto Premium. Mas ele quer mais, ele quer ser governador. E já senta antecipadamente na cadeira de governador numa campanha extemporânea de 2 anos que não configura apenas uma campanha, mas também configura um crime contra a legislação pátria, contra a legislação eleitoral, que é o chamado crime de campanha extemporânea. Por trás dessa campanha extemporânea existem também diversos outros crimes que podem estar sendo praticados, como o uso indevido do dinheiro público, como nomeações de pessoas com abuso de poder político. Nesse caso, nós temos aí configurados, ou pelo menos indícios, de abuso de poder político e econômico. Porque o abuso de poder político, ele consiste na nomeação de lideranças para garantir o voto dessas lideranças em favor daquele candidato que o governante deseja. No caso, o senhor Rafael Fonteles, ele senta com 2 anos de antecedência e desagrada alguns setores do PT, sobremaneira aqueles que são mais ligados à vice-governadora Regina Souza, ela que gostaria muito de ser a candidata à governadora. A Regina já estava trabalhando para isso, nunca tinha entrado na política, entrou, gostou, foi senadora tampão, né, mas por 4 anos, gostaria de ser governadora tampão pelos 9 meses, mas também sendo reeleita com o apoio e o custo do endividamento ainda maior do estado do Piauí, com o apoio do governo e do governador Wellington Dias. Mas parece que, pelo que se configura, dessa vez não vai dar para ela. O governador anda acima e abaixo com o secretário de Fazenda. Nesse caso, ele dá entrevista, ele aparece como papagaio de pirata, aqui atrás, o governador. Ele é apresentado como se fosse o homem que salvou as finanças do Piauí. Eu não sei que salvação foi essa, que o Piauí é um estado que vive permanentemente endividado. Para que se tenha uma ideia, o déficit somente este ano de 2020, apresentado pelo próprio governo ao Supremo Tribunal Federal, é de 272 milhões e 400 mil reais. E ainda se fala que esse cidadão salvou as finanças do estado do Piauí. Eu acredito que o que está havendo mesmo é o crime eleitoral, que precisa ser investigado de ofício pelo Ministério Público Eleitoral e denunciado para que a justiça tome uma providência. Mas, acima de tudo, a população deve se manifestar e já se manifesta com indignação diversa acerca desse caso. Nós conversamos com várias pessoas hoje, conversamos com um amigo que é empresário, conversamos com um amigo que é profissional da área de prestação de serviços e ambos se manifestaram pelo fato de que isso constitui, sim, um ato flagrante de irregularidade. Pelo menos a irregularidade, no nosso ponto de vista, eu vou mais longe. Eu acho que é o crime eleitoral de propaganda extemporânea em favor de um determinado candidato. E com o uso explícito de recursos do próprio erário. Basta ver a quantidade de recursos que se está gastando com a comunicação oficial para projetar a imagem do governador e para projetar a imagem do secretário de Fazenda. 2017, 24 milhões e 300 mil. 2018, 34 milhões e 600 mil. 2019, 32 milhões e 400 mil. 2020, 34 milhões e 500 mil. Importante observar que nos anos eleitorais essa despesa ela aumenta consideravelmente. De 2017 para 2018, que foi o ano da eleição do governador, aumentou 29,7%.
em 2019 para 2020, que é o ano da eleição para prefeitos municipais, onde o governador tem vários candidatos da sua preferência, aumentou 6,19%. Vamos ver quanto é que vai aumentar em 2022, que é o ano da eleição. O fato é que nesses 4 anos que nós elencamos aqui, o Estado gastou com os meios de comunicação do Estado do Piauí, televisões, jornais, portais, R$ 126.075.000, uma média anual de R$ 31.500.000, daria para fazer quase a obra de um novo hospital de Picos, ou quase o montante do dinheiro necessário para concluir o Hospital Maternidade de Teresina, que está sendo construído ali na Avenida Presidente Kennedy. Portanto, a campanha extemporânea, ela não é apenas criminosa, ela é apenas danosa ao erário e principalmente ao povo. É preciso se indignar contra isso. Tony Rodrigues, Além da Notícia.